Ai, que medo. E aí, pessoal, belezinha? Aqui quem fala com você sou eu, o Fozzi. E finalmente, depois de muito tempo, hoje eu me trago o Ultimate Castle Knight da Zoera Parte 2. E sim, eu sei que estou, tipo, uns 4 anos atrasado para gravar esse vídeo. Inclusive, quem dizia pela segunda parte desse vídeo provavelmente já deve estar em um asilo. Mas tudo aí, é como dizia eu mesmo, antes nunca do que tarde. Mas então, se prepara aí, pois vocês estão prestes a ver uma gravação de 2019, com uma edição de 2077. Enfim, chega de enrolação, e bora que o bagulho vai ser bom. Nessa noite tem todos os animadores tijolinos. E por algum caralho de motivo, eu coloquei o William Afton nessa noite também. O porquê eu coloquei ele, eu não lembro. Faz tempo que fiz esse vídeo, cara aí. E nessa noite também temos o Left, o famoso botão pra esquerda. Você não pode mais continuar colocando, né? Tem que ver. Com os pontos que tenho aqui, dá pra colocar um escritório novo. Vamos colocar ele aqui. Olha só, que bonito esse escritório. Me lembra o Sister Walker Shop. Ok, todos os animadores estão ficando juntos. Preciso ficar de olho neles. Já, o que eles fazem nos grupos? Aí, já é um mistério.